alma na terra e aguardaria como eu aguardo. Tá um monge. Sabe, eu tô começando a me acostumar com esses encontros. Sinto que você tem muitas perguntas. Só posso responder uma. Bonitinho, né? Quem é você? E por que fica desaparecendo? Você só pode fazer uma pergunta. Não dá pra subir em duas árvores ao mesmo tempo. Tá falando sério, porra? Xingar também purifica a alma. Você está pronto para a última técnica de meditação? A última? Sim. Você pode escolher quanto quer pagar. Isso aqui serve. Vou te guiar durante a meditação. Essa é a meditação do elemento ar. Estamos na montanha, em direção ao pico. Estamos passando por entre duas pedras. Na primeira delas tem uma águia pousada. O espírito do ar passa por todas as células desta águia. Espírito do ar, vento primordial, saudações. Somos todos do mesmo sangue, eu e você. Você está em mim e eu estou em você. Sem você, a vida não duraria nem minutos. Você é vital para nós. Oh, grande espírito do ar, por favor, limpai o corpo e a alma. Alivie a dor, a doença, a energia negativa de pessoas, mundos e dimensões. Dai-me a energia da vida. Dai-me saúde, sabedoria, conhecimento, força, felicidade e paz interna duradoura. Sou uma águia. O vento passa pelas asas, balança as penas, entra em cada célula do corpo, preenchendo o espaço de todos os átomos e moléculas. O vento purifica a alma, o corpo e o corpo sensível. Em espiral ascendente, vamos ao alto. Sentimos a leveza, pureza, alegria. Nosso corpo está feliz, em paz e harmonia. Agradecemos profundamente, espírito do ar, de alma, corpo e mente. E pronto. Pelo menos deixou alguma coisa. Porra, tô só um Chernobyl. Viu só? Tinha um mestre Zen aqui. O cara sumiu do nada. Uf. Do que você tá falando, caralho? Ele me ensinou a meditar. Foi meio estranho. Na boa, eu tô fora. Pode ir lá falar com a Misty, se quer tanto assim. Boa ideia.